Anestesiar, mas
mas o pensamento está no fim e o caminho é um, o da imunização. Aqui chegou, aqui chegou neste mundo, Manuel. Sua luz uniu a terra e o céu, afastando todo pranto e mal. Sua cultura, a cultura racional. Aqui chegou neste mundo, Manuel. Sua luz uniu a terra e o céu, afastando todo pranto.